rapaziada. Vamos depositar aqui na conta do Thiagueira. Estão falando aqui pra mim que ele ganhou. Na verdade, não foi 50 dólares, foi 70 do sorteio de ontem. Então vamos, cupomzinho Saulo, 70 dólares. Cupom Saulo te dá 40% de bônus. Então sempre que for depositar no csgo.net, utilize o cupom Saulo. Colocar cartão de crédito aqui nesse Opera também, né, Clã? Ah, eu já ouvi falar do Opera várias vezes. Não vou fazer de tongo também, não. Pelo amor de Deus. Vambora, Clã. Eita! 70 dólares virou 98 dólares. Caixa do Saulinho. Lembrando, rapaziada, sempre que você for depositar, utilize o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus. Fechou? É, vamos ver aqui se ele tinha alguma coisa na roleta de bônus dele. Não tinha nada. E eu esqueci de girar também, né, Clã? Eu esqueci de girar. É, mas vamos deixar isso aí quieto. Vamos aqui direto ao ponto, irmão. Dá pra gente abrir? Vamos, Saulão! Profita na caixa do descendente. Ou do Thiagueira. Vulcan e Igor. 250 dólares! Irmão, depositamos 70 dólares na conta do Thiagueira. Levamos uma Vulcan, uma Alpine Wildfire e uma Desert Eagle Print Stream. Caralho! O maluco é brabo. 250 dólares e ainda dá pra abrir mais uma aqui. Cê é louco, mano. A caixa do Saulo não tá boa demais, irmão. Nossa, ainda veio mais uma M4 Grifo. No total aqui, se a gente colocar pra vender tudo, 253 dólares. Vou baixar esse tal de Opera. Pera aí. É isso, a call é baixar o Opera, depositar usando o cupom Saulo, é claro, pra ganhar 40% de bônus. E abrir a caixa do Saulinho, essa é a call. Mano, deixa eu ver aqui, deixa eu fazer um cálculo básico. 3 com mais 6. Mano, eu queria muito conseguir abrir mais uma caixa minha. 15.28, não dá pra abrir mais uma minha. Tá, mas temos 15 dólares pra tentar algum profit. Dá pra gente fazer isso, mano, a caixa do Vladopard tá boa, mano. Ah, ele tem uma caixa de graça aqui, mano. Ele tem uma caixa de graça. Vamos abrir a caixa de graça dele. Não sei por que ele tem uma caixa de graça, mas eu abri a caixa de graça. Mano, a caixa de graça dele veio uma skin de 10 dólares. Deu 10 dólares a mais. Vamos abrir a caixa do Saulinho agora, irmão. Mais uma caixa do Saulinho. Isso é louco, irmão. Clã, mais 50 dólares. Thiagueira, Thiagueira, você tem noção que 70 dólares já virou quase 300, irmão? Mano, mas vocês sabem por que que é isso, né? Porque o Saulão usou o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus, né? Mano, 6,50, vamos abrir mais uma do Vladopard, vai. Caralho, irmão. Ih, agora eu acho que não deu bom não. Essa Eagle vale quanto? Essa Eagle vale 5 dólares. Ok, ok. Mano, a gente tem aqui 9 doll ainda. Vamos abrir uma dessa Clubhouse. Eu acho que eu nunca abri essa caixa. Clubhouse. Tem umas coisas legais, né? Vamos ver qual que é da fita. Só faltava parar nessa Shadow, né? Óbvio que não vai. Tá, 7 virou 4. Temos 5. Mano, 5 doll. Vamos ver o que dá pra fazer com 5 doll. Dá pra gente abrir 10 vezes a City Case. O navegador de internet mais polêmico da história. É o Opera? É uma, ele dá sorte extra no teste. Alô, Opera, patrocina nós. Ih, deu ruim aqui, Clã. 2,85, vamos abrir a queridinha de vocês. Mas tá, vamos abrir a caixa queridinha de vocês, essa Hard Show. Essa Hard Show. É a queridinha de vocês. Ó, veio uma 5-7. Monkey Bees. Mais um, ué. Mais uma, mandou rápido. Eu vou mandar o último. Ui! É isso! Ei!
Mano, descendente, sério, eu tô fazendo isso aqui só pelo roleplay, porque você já ganhou a noite, irmão. Vamos ver o inventário dele qual que é? Qual que é da fita no inventário dele aqui? Mano, ele tem algumas skins, mas nada caro, tá ligado? Ó, ele tem uma M4, ele tem uma AWP, ele não tem AK, não tem AK. Mano, ele acabou de fazer um envio absurdo. A AK Vulcão não tá disponível? Sem problema nenhum, que dá pra ele pegar uma faca, irmão. Descendente, posso te dar uma dica de amigo? Entre essas facas aqui, a que eu mais gosto é a Shadow Forest... Floresta de... Forest de Deepet. Ave Maria! Obrigado pelo sub, Hitchelmi, Marcelo H. Marcola, Bruno Granato, tamo junto. Pode pegar, mas antes de pegar ela, vamos só ver aqui na Eagle, se ela vem. Ó, a Eagle não veio. Então o que, que dá pra gente fazer? Dá pra pegar uma faca melhor aqui e uma luva melhor aqui. Então, tipo, dá pra gente pegar essa luva Racing Green, que é legal. E a gente pega uma faca melhor aqui, que a faca é mais importante que a luva. Aí a gente pega... Mano, vocês têm noção de que o cara ganhou uma faca, uma luva e mais duas skins... Com 70 dólares. Alp Wildfire não tá disponível. Ok, no problem. Tem como a gente pegar uma K-Neon Rider pra ele, que é top demais. Vamos ver se tá com algum problema realmente nas compras ou se é essa luva que tá com B.O. Acho que é a luva que tá com B.O. É, a casinha deu certo. Daqui a pouco a gente solicita a luva. No problem, no problem. Desert Eagle Print Stream não tá disponível. Ou seja, vamos ter que pegar uma outra skin. Vamos pegar uma faquinha pra ele top. Qual faca você quer, descendente? Dentro dessas suas opções... Eu gosto da Huntsman Rust Coat, que Rust Coat é uma skin que eu acho top, Huntsman eu também gosto. Essa Shadow Daggers Ultraviolet, se ela vier Field Tested, é a melhor opção de todas, sem dúvida. Mas a gente corre o risco dela vir uma veterana de guerra. Vamos tentar solicitar de novo essa luva do... Agora vai dar bom, agora deu bom. Deu bom, deu bom, a luva deu bom, clã. Ó, o descendente escolheu a Ursus, rapaz. Então vamos pegar a Ursus pra ele aqui. Escolheu o safe. É uma skin, é uma faca legal. Mano, 70 dólares a gente fez virar uma luva, uma faca, uma AK. E ainda tem mais essa AWP aqui. Tomara que essa AWP dê. Não deu a AWP. Não tem problema, mano. Dá pra pegar uma AWP boom, que é... Malp, boom, absurda. Com 7 dólares, Solinho faz milagre, hein? Vamos uma do Vlado Pardi aqui, como quem não quer nada. Nova Antique, será que vale a pena? A gente gastou 6,50. 6,48, tá ok. Vamos mais uma do Vlado Pardi. Eagle Conspiracy. É legal essa Eagle. 4,50. Vamos fazer um aprimoramento dessa Eagle. Ah, para uma agente do FBI, Ava. Eu vou mandar o último. Ui! Deu. Ela veio veterana de guerra, mas vale R$383. O meu, ó, falta chegar a AK, a faca e a AWP. Parabéns, viu, descendente? Galera, lembrando a exclamação sorteio, quem quiser participar do sorteio agora às 9, tá? É mais 70 dólares. 700 dólares de profit com o seu cupom em uma caixa ontem. Mano, a caixa Vladopard custa 6,50. Ele abriu a caixa Vladopard e ganhou uma faca de 700 dólares. É isso que eu tô falando pra vocês, clã. Quem quiser depositar aqui no CSGO.net, use o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O. Você ganha 40% e tenta a sorte, mano. Porque tem muita gente ganhando muita skin depositando pouco, viu? Eu vou esperar mais um pouquinho, ver se não chega. Se por um acaso demorar muito e pegar o tempo que a gente tem que fazer o próximo sorteio, você aceita lá no site, tá? Mas de qualquer forma, vamos fazer um cálculo básico aqui de quanto que a gente lucrou na conta do Thiagueira aqui, tá, galera? R$1.500. A gente depositou R$380. É, se essas skins aqui realmente bugarem, o que que ele pode fazer? Ó, tipo aqui, ó, a AK bugou. Ele pode solicitar novamente a AK. No caso, eu já solicitei aqui. Se não tiver essa AK no site, ele pode fazer a mesma coisa que fez aquela hora. Trocar a AK por outra que tenha. Eu acho que o site que tá bugado lá mesmo, hein, clã? Por isso que provavelmente não veio. Mas vai vir pra ele. Aí depois ele vai aceitar aqui, fechou? Então é isso. É por causa do VPN. Ah, tá. Esse bagulho aqui deu por causa do VPN. Ô, descendente, depois que você aceitar suas skins, posta lá no Twitter, no Instagram, pra eu compartilhar pra galera ver, fechou? É isso. Valeu.
Tamo junto. Parabéns aí, viu, irmão? Parabéns mesmo. Com 70 dólares a gente fez virar 1.500 na sua conta. E se essas skins aqui não estiverem disponíveis, depois você vai e troca por outra skin do seu gosto. Parabéns pelo Profit. Lembrando que quem quiser depositar no csgo.net, sempre utilizar o cupom Saulo para ganhar 40% de bônus no depósito. Tamo junto. Vamos!